Jamil. Jamil foi um grande professor macaense que sempre incentivou as bandas escolares, em Macaé. E aí criaram essa banda em homenagem a ele? É, criamos essa banda em 2015. Ele ainda estava vivo, presenciou, desfilou com a gente, junto com a banda dos veteranos também. E hoje vem para a inauguração da escola. Com certeza, isso aí é um marco dele, que está presente em todas as atividades do município.